Agora, uma denúncia de uma jovem desaparecida leva a polícia à identificação de uma rede de prostituição aqui na região metropolitana. O Balanço Geral entrou no local onde as garotas faziam os programas, agenciados por um rapaz que foi preso. Mulheres novas, muito novas, inclusive uma menor de idade, estaria sob o comando deste homem. Vamos ver. Enquanto aguardavam autorização para realizar buscas em locais onde a jovem poderia estar, os investigadores encontraram este anúncio, feito em um site de divulgação de programas sexuais. Nós entramos nesse site, conseguimos o telefone, agendamos local e hora para um eventual programa. Quando chegamos a essa residência aqui em São José dos Pinhais, encontramos a menor na residência, um rapaz e outras duas pessoas. Na postagem, a menor é descrita como Maitê, 19 anos, de São José dos Pinhais. No final, um telefone de contato. A menor confirma que as fotos são dela. E ela mesma é quem teria feito uma das publicações. Eu fiz uma só e teve dois que não foi eu. Tipo, foram, acho que tem três sites que estavam no ar, mas um deles só era meu, que eu usava, os outros dois não. Mas na verdade os policiais acreditam que a menina era agenciada por um rapaz de 23 anos detido nesta casa, onde os programas aconteciam. Com eles, os policiais encontraram um aparelho celular, o mesmo número utilizado para trocar mensagens e combinar tudo com os clientes. Constatamos que esse rapaz estava de posse do telefone celular que foi utilizado para agenciar esse programa. Conversamos com a menor, ela disse que realmente estava ali esperando um homem para realizar um programa. Dentro da residência, em uma rua tranquila no bairro Afonso Pena, foram encontrados bebidas, preservativos e bastante produtos eróticos. A jovem confirma ainda que já se prostituiu em um outro momento, quando era mais jovem, mas que desta vez não estava fazendo programas e que os produtos seriam para venda em uma loja virtual. Agora eu tinha parado, mas eu já fiz sim. Trabalhei no final do ano passado e os 10 dias de fevereiro. O rapaz que acompanhava a menina foi detido e pode responder por exploração de prostituição infantil. Por isso, nós demos voz de prisão a esse jovem pela exploração de prostituição de adolescente. Ele foi trazido à delegacia de São José dos Pinhais, foi autuado em flagrante, pode responder por uma pena de até 12 anos de cadeia. A menina, que hoje voltou para a casa da mãe, descreve com uma franqueza quase infantil como é cair no mundo da prostituição. Não quero continuar com isso, não. Parei por aqui e falo que quem quiser entrar é uma das piores escolhas que vai fazer na vida. É importante também agora deixar claro aqui, né, doutora Márcia, a prostituição em si, ela não é crime. A exploração, sim, é crime, né? Agora, tem aí o testemunho da jovem. Veja que ela é uma... é bem jovem, né? Bem jovem, já começou a se prostituir ainda menor de idade, né? E se arrepende disso, se arrepende disso. Agora, achei muito estranho também o fato de estarem ali vendendo muitos produtos eróticos também e tal. Tem muita coisa por trás dessa história aí que eu acho que a polícia vai levantar ainda, né? É, lembrar, como você disse, a prostituição em si não é crime. Mas quem explora a prostituição, mantém casas para a prostituição, essas pessoas sim cometem crimes. Quando introduzem, então, uma adolescente nesse mundo, crime mais grave ainda. E lembrar que quando nós estamos falando nessas casas, nesses agenciadores, a prostituição sim é muito rentável, mas para eles, não para as meninas que estão se prostituindo. É gravíssimo se colocar uma pessoa nessa posição, até porque essa vida ela é curta, ela é estressante, ela é difícil. O de mundo alto das... risco. Além do risco do próprio cliente, tem o mundo das drogas muito próximo. Muitas das prostitutas acabam fazendo uso tanto de álcool quanto de outras drogas, até para sobreviver a essa árdua período de trabalho, porque é uma exigência por parte desse patrão, né, dessa pessoa que está agenciando. Então, sim, é importante que se combata esse tipo de crime. Lembrando que nesse caso, inclusive especificamente, e na sua maioria, né, essa moça que está lá se prostituindo é a vítima, é ela que tem que ser acolhida, ela que tem que ser atendida, não só pela família, como também pelos órgãos de Estado. Porque essa menina tem que sim ter uma vida onde ela possa estudar e ser um profissional responsável no futuro, né? Muito bem, doutora Márcia. Desculpa aí, gente. Deu uma afogada aqui. Mas é de afogar mesmo, né? É de se surpreender que pessoas tragam, praticamente se vê na voz dela, praticamente uma criança, uma pessoa que não estava nesse mundo, foi levada para esse mundo e explorada por isso. Realmente
é de perder o fôlego, é de perder o momento. Por quê? Porque é gravíssimo, né? Nós estamos, essas pessoas estão estragando o futuro dessa menina, né? Isso mesmo, doutora Márcia. Obrigado por me socorrer aqui. Estamos aqui para isso. Para isso, né? Vamos lá. Gente, se tem uma coisa...